eleições estão aí. E o nosso papo é com você, que é candidato ou candidata, ou está participando de alguma campanha. A gente está aqui para te dar 6 dicas rápidas que vão fazer toda a diferença na hora de gravar os seus vídeos para as redes sociais. Bora lá, então? Dica 1. Equipamento. A primeira dica é a escolha do seu equipamento. Dá para gravar direto do celular. Se ele tiver uma câmera boa, melhor ainda. Se você puder, tenha sempre um kit, com um tripé, uma iluminação simples e um microfone de lapela, como aqueles que o pessoal da TV costuma usar. Com esses equipamentos, você pode montar um mini estúdio de gravação em qualquer lugar. Não importa se você estiver em casa, fazendo uma atividade na rua ou numa reunião com seus apoiadores. Os seus vídeos ficarão muito melhores e você poderá até gravar sozinho. Dica 2. Onde gravar? Agora que já falamos sobre os equipamentos, vamos para a segunda dica. Onde gravar os seus vídeos? Dá para fazer vídeo em qualquer lugar, mas tome alguns cuidados. Prefira sempre lugares bem iluminados e silenciosos. Se tiver uma janela, fique de frente para ela na hora de gravar. Isso fará com que seu rosto fique mais iluminado. O mesmo vale para gravações ao ar livre. Fique sempre de frente para o sol. Atenção na hora de escolher o cenário. Se for falar de educação, grave em frente a uma escola. Sobre saúde, use um hospital ou uma UBS de fundo. Em casa, tente usar fundos mais homogêneos e que não chamem mais atenção do que a sua mensagem. Dica 3. O que gravar? Pronto para a terceira dica? O que gravar? Campanha boa tem agenda quente, cheia de atividades programadas. E esse é um bom guia para você gravar os seus vídeos. Pode ter vídeo bem cedinho, anunciando o que você vai fazer, ou então à noite, contando o que você já fez. Dá para gravar direto do lugar da agenda. Pode ter vídeo na rua, onde você vai andar para falar com seus eleitores, na feira, onde você vai entregar panfletos, no cruzamento movimentado, onde você vai fazer um bandeiraço, ou na reunião, que você fará com um grupo de eleitores. Você também pode fazer vídeos contando a sua história, os projetos que você irá defender, caso seja eleito, ou falando dos problemas da sua cidade, comentando uma notícia ou uma ação do governo que seja importante para a sua região. Também vale gravar ao lado de uma liderança do bairro, que apoie a sua candidatura e recomende o voto em você. Dica 4. O que falar? Antes de gravar, pense no que você vai falar. Organize as ideias e escolha uma mensagem-chave. Se você for comentar os problemas na sua cidade, por exemplo, fale só um problema em cada vídeo, para que os eleitores fixem melhor a ideia que você quer passar. Seja objetivo e grave vídeos curtos, com menos de um minuto. Não enrole. Uma boa forma de organizar o que você vai dizer é assim. Comece falando sobre o assunto que você quer comentar. Explique como ele é importante na vida das pessoas. E termine dizendo o que você fará sobre esse assunto caso seja eleito. Fique atento às regras do calendário eleitoral. Elas dizem o que pode ou não ser feito em cada período da eleição. Quando puder pedir votos, peça. Você pode terminar seus vídeos assim. Fale seu nome, cargo ao qual está concorrendo e o seu número de urna. Você também pode reforçar o pedido de voto nos textos de apoio que acompanham os vídeos. Escreva um pouco sobre o que as pessoas irão assistir. Capriche nesse conteúdo. Evite erros de português. Dica 5. Sua melhor versão. Antes de gravar, aqueça sua voz. Você pode fazer exercícios simples, como respirar fundo e falar a letra V, tampando a boca com a mão. Isso ajuda a aquecer as pregas vocais e a musculatura da boca. Um outro exercício que você pode repetir algumas vezes antes de gravar é falar os meses do ano mordendo levemente um dos dedos, desse jeito. Janeiro, fevereiro. Isso ajuda a liberar a articulação da sua boca e melhora a pronúncia das palavras. Ao escolher sua roupa, evite peças com listras e xadrez. Elas podem gerar interferência no vídeo. Mantenha os seus cabelos penteados e bem cortados e evite o excesso de brilho no rosto. A maquiagem está liberada. Quando gravar,
Escolha uma posição e fique fixo nela. Não balance o seu corpo. Uma dica simples é abrir as pernas na linha dos ombros e manter os pés bem firmes no chão. Assim, equilibra melhor o corpo. Se você estiver sentado, não fique girando a cadeira durante o vídeo e nem se deite de forma exagerada no encosto. Fique firme e não se derreta frente à câmera. Dica 6. Luz, câmera, ação. Quando gravar, posicione a câmera em uma altura no ângulo de 90 graus, na altura dos olhos. Se você estiver de pé ou sentado, a regra é a mesma. Mantenha a coluna ereta e cuidado para não dar de queixos nem de testas na câmera. O tripé pode te ajudar a fazer essa regulagem. Evite gravar vídeo segurando o celular nas mãos. Guarde esse recurso para ocasiões especiais, como quando você for dar uma notícia quentinha direto do local em que está acontecendo. Tome cuidado com as mãos. Se estiver de pé, abra os braços com a palma das mãos voltadas para cima. Encoste os cotovelos para o tronco e encoste as mãos uma nas outras. Essa é a altura ideal para você poder gesticular no vídeo. Não grave com as mãos no bolso, braços cruzados, nem gesticule na altura do rosto. Uma pergunta que todo mundo faz é: como é melhor gravar o vídeo? Na vertical ou na horizontal? A resposta é: depende. Grave ele na vertical se for para postar no Instagram, TikTok ou mandar pelo Zap. E na horizontal se for para colocar no Facebook ou no X, o antigo Twitter. Lembra dele? Por último, mas não menos importante, coloque legenda em todos os seus vídeos. A legenda ajuda as pessoas a entenderem melhor a sua mensagem. E ajuda demais quem assiste vídeos sem áudio nas redes sociais. Não abra mão desse reforço. A gente fica por aqui. Assista esse vídeo quantas vezes quiser. Faça anotações e treine. Com essas dicas, os seus vídeos têm tudo para fazer sucesso nessa eleição e ajudar você a conquistar mais votos. Mas não pense que é só fazer vídeos que vai garantir a sua vitória nas eleições. Não abra mão de outras estratégias importantes, como organizar as suas propostas e conversar com as pessoas, entre tantas outras ações que você pode fazer durante a campanha. Para assistir a mais conteúdos como esse, siga a gente nas redes sociais e acompanhe as nossas postagens. Boa campanha e até a próxima. Tchau! Uma produção. Fundação Perseu Abramo.